pecho. Atenção aí, Pê. Vem. Vai. Vai. Já vamos começar a aprender. Vamos. Vamos começar a aprender. Vamos. Isso. Começa a aprender. Isso. Tá perfeito. A pele é sua. Pegada forte. Tirou. Vai pro lado. Vamos. Já saiu. Vai mexer na bunda pra rodar pro chão. Já saiu. Isso. Já saiu. A batida. Agora. Levantou. Boa. 2-0 só. Vamos começar nós agora. Vai. Agora é você. Isso. Agora é você. Vem puxando. Empurra, vamos empurrar. Isso. Já repôs, não deixa ele colar de novo, não vamos deixar ele colar de novo. 8 minutos. Olha a lapela, olha o laço. Falta 8. Passa a lapela, olha o laço. Deixa ele preso. Continua grande, Barão, tá perfeito. Tá em casa, moleque. Tá em casa, moleque. Deixa ele longe, Pete. Deixa ele longe. Vamos empurrar ele, deixa ele longe de você. Vamos deixar ele colar. Sem dar espaço. Isso, a sua posição. Aí mesmo. Atenção, representante. Fala a pé, tá na sua posição, garoto. Vai, depois emboca a perna, Maurício. Depois emboca a perna dele por fora. Tá bem. Aí começou. Engole o pé, joga o pé pra baixo. Não vai tomar leg drag. Não vai tomar. Boa, lindo gancho. Linda posição. Agora, vai passar sua lapela e vambora, moleque. Vamos passar sua lapela. Tá bem. Se arruma, é só se arrumar. 6,5. Se der, vou colocar na esgrima, tá ótimo. É só se arrumar, Pê. Arruma na sua pegada, vamos. Isso aí. Na sua pegada. Vamos entrar. 1, 2. É agora. Seu giro. Atenção para a última chamada. Seu giro. Da equipe Júlio Seco. Cadê ele? Falou que apareceu a área de aquecimento. Só corre na número 3. Cadê ele, Pente? Essa pisada por cima do fundo. Vai entrar. Vira. Sobe. Levanta. Tem que levantar. Mexe, vamos levantar. Sobe. Sobe, você não vai desistir, você vai subir. Não para. Vem agora. Vamos, já segura. Vamos recomeçar, tudo de novo. Respira. Não deixa ele se ajustar, não. Cinco e meio, Pedro. Vamos fazer seu domínio, 5,5. Atenção para a última chamada. Fechou. Respira e vamos entrar. Vamos começar. Continua, Maurício. Vamos repor e vamos começar a trabalhar aquela lapela. Vai.
É o seu lado. Continua chegando. Faz a tua pegada. Segura chegar. Vamos repor. E vamos começar a trabalhar de novo. Não deixa ele gostar da luta, não. Vamos. Tá com duas vantagens na zero já e dois pontos. A gente vai ter que fazer mais que dois pontos. 5 minutos. Metade da luta, Maurício. Estamos na metade. Atenção no pescoço aí, Maurício. Agora depois coloca o dedo no meio. Bora. Vamos repor, vai. Vamos repor entrando agora. Ó a entrada, vai pegar a perna, vamos. Sua posição, moleque. Estende, já tá aí, ó. Tá aí. Aê! Segura. Já segura a perna. Não deixa ele solto. 4 e 20, Maurício. Tá muito solto o peito. Tá perfeito, mano. Os pegaram e vão chegar. Vai. Pra ele tirar as babas, não. Ele vai ter que abrir o jogo. Se ele abrir, tu vai passar. O jogo tá ruim pra ele. 4 minutos, Maurício. Tá bem, Peixe. Vamos começar em pé. Vamos começar a trabalhar a lapela, garoto. Vamos, até o final, Peixe. 3 e 50. A gente tem que começar. Começa a empurrar, vamos. A gente tem que começar, P. A gente tem que começar, garoto. Espera as pegadas dele. Bora. Tá solto. Bora entrar agora, Maurício. Vamos entrar embaixo, P. Vamos. Se tiver solto, vamos dar uma pegada. Vamos, P. Vamos entrar embaixo. Vai, garoto. Na hora do blitz. Vamos entrar junto, garoto. Continua aqui. 2,50 cravado. Bora. 2,50. A gente vai precisar mais que 2 pontos, P. A gente precisa iniciar, mano. A gente precisa iniciar. Só atenção no pote, Maurício. Só nessa bola, ligado. Sempre se arruma, tá, Maurício? Sempre se arruma. Vai dar um tiro. Vai procurando. Aí vai procurando. Bora, vambora, garoto. Vamos entrar. Tá na hora. Começou a entrar embaixo. Vamos. Já tá bem. Vamos, garoto. Agora, Pê. Vambora, Pê. 2 e 10. Que isso? Vamos, Pê. Agora tem que correr atrás de 2 vantagens. Vamos, Pê. Atenção, mano. Que isso? Fugiu do gol. Vambora, P. Vambora, P. Vambora, P. 2 cravado, P. 2 cravado. Dois cravado, P. Vamos começar, vai. Vamos começar, P. Atenção na baiana. Baiana e balão. 1,5, Pê. 1,5. Vamos entrar, moleque. Vamos. Vamos, vamos. Agora, sem parar, Pê. Vamos. Aquele seu jeito. Vamos sem parar.
vai, garoto. Já entrou, já entrou. Entra, P. Vai, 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 vai. Vamos, P. 45. Vamos, Petio, 45. Bora, bora, bora. Bora, Petio. Vambora, garoto, sem parar. Vai, raspa pra trás, não dá raspa pra trás. Vamos, Petio. 30 segundos. Vamos, Petio. Vambora, garoto, vambora. Confia, vai, vamos chutar. Vamos, Petio, aquele final, garoto. Vamos, vamos. Olha, Petio, vambora. Chuta, vamos, Petio. Vamos. Vai, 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 volta pra baixo, põe o gancho, põe, põe o gancho, põe o gancho, aê!